Olá galera, olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite a toda a galera do YouTube. Pessoal, estamos aí com mais um vídeo no canal e agora nós vamos estar mostrando para você aqui a troca do pivô do Palio. A princípio vamos começar pela roda, que temos que tirar essa roda fora. Depois de tirar essa roda, então nós temos condições de fazer a outra parte. Vou pegar ali na maletinha, que eu tenho bastante ferramenta. A gente vai colocar esse pneu aqui embaixo para não correr o risco do carro cair em cima da gente. Porque vocês sabem que o carro é uma coisa boa, mas é perigoso. Então a gente vai colocar um pneu aqui debaixo para evitar um pouco esse risco. O carro é pesado e nós não queremos ficar debaixo dele, principalmente quando ele cai, e não é nada bom. Agora eu vou pegar a ferramenta aqui, pessoal. Como eu falei para vocês aí no outro vídeo, eu não vou conseguir mostrar muita coisa. Tem muita coisa que não vai dar para mostrar. Mas a gente vai tentar mostrar o quanto puder. Porque embaixo do carro não dá para mostrar tudo. A gente tá aqui, ó, com dois pivôs novos, novinho, zerinho, para fazer a troca, né? A gente já viu que o carro tá comendo pneu. O carro está comendo pneu, o carro está danificando muita coisa, prejudicando, cantando pneu, danificando. E não é só isso, né? Isso ele está fazendo porque ele está mesmo com o pivô gasto, de certa forma também desalinhado. Vou apagar a lanterna aqui, galera, porque não é preciso lanterna agora, está muito sol. Ó, já vou entrar debaixo dele. Vamos usar algumas chaves, essa aqui é uma 13. Eu vou entrar embaixo aí, pessoal. Vocês vão acompanhar um pouco, não tudo, né? Mas uma boa parte. Eu vou experimentar virar um pouquinho para cá esse pneu. Talvez mais me ajudar um pouco. Talvez o carro queira cair, mas eu acho que não. Eu calcei um pouco ele. Tá até fechado aqui, ó. Aí vai dar um jeitinho. Vou virar o pneu um pouquinho aqui, ó. Para que não cai, né? Aí, ó. Um pouco eu virei, agora um pouco ele vai para lá de volta, se obedece a gente. Mas a gente tem algumas ferramentas importantes que vai usar. E a gente vai experimentar fazer o trabalho aí bonitinho. Deixa a chave ali para não ter perigo de perder. Eu iria tirar essa roda, seria muito mais ideal. E eu vou ter que tirar mesmo, então eu vou tirar já. Vamos lá. Vamos soltar essa roda aí já, pessoal. Vai ser mais legal para nós. Vamos ver qual chave que pega aqui. 19, mas vou pegar a chave de roda ali que é melhor, eu acho. Essa também não vai. Vou parar o vídeo um pouquinho aí. Vou pegar uma chave de roda ali que é mais prático. Já volto. Vai lá, galera. Vamos tirar aí. Vamos ver qual que é menor aqui. Chave de roda do youtuber aqui também é fraca, né? Mas breve, se Deus quiser, a gente compra mais forte, né? Mas não tá apertado. Esse aqui eu acho que tá. Esse aqui acho que tá. Esse tá bem apertadinho. Esse travou, outro que tá apertado. Agora já saiu um e o outro. Também tá saindo. Aí, garoto. Espero que não esteja muito trancado aqui para sair, né? Porque algumas vezes esse carro aperta a roda ali, você não consegue tirar ela. Agora eu vou fazer aquilo que eu falei para vocês, eu vou fazer. Ó. Vou tentar colocar dois pneus um em cima do outro, que daí o carro fica bem alto, bom de trabalhar, né? E também sem perigo de cair em cima do meu nariz, né? Imagina, você ficar embaixo do carro, erguendo o carro com o nariz, isso é muito perigoso. Já aconteceu com muita gente. Um amigo meu, inclusive, tá na cadeira de roda eternamente, né? O carro caiu, um caminhão caiu em cima dele. Moeu todinha a coluna dele. Nunca mais ele vai andar, só se Deus tiver misericórdia e ele alcançar a misericórdia. Misericórdia Deus tem, só que nem todos alcançam, porque você tem que fazer por onde também, né?
Deus ele é bom, mas não dá as coisas de graça, ser torto direito. Senão ninguém ia fazer nada de esforço. Era só receber, né, pessoal? Então Deus é maravilhoso, é bom, ajuda todos, mas também dá uma segurada aí na benção, porque se ele liberar a benção torto direito, ninguém vai querer nem agradecer. Ó, não é. Aquilo que não custa nada, as pessoas não acham que não precisa pagar. Ó, olha aqui, tá saindo. O que vem de graça muito fácil, também vai muito fácil. Esse aqui eu vou colocar, ele não vai entrar aqui, então eu vou colocar lá embaixo, no meio do carro. Ou já tem um, nem dois macacos, acho que não teremos perigo, né? Se Deus quiser. Creio que não. Não vai ter perigo nenhum. Aí pessoal, vamos para baixo do carrão. Carrão, hein? Palio, carrão. Pra pobre é, né? Pra mim é. Então tá, vamos ver se deixa eu aproveitar e dar uma olhada nas pastilhas de freio, né? Já que vou mexer aqui, já vou olhar tudo. Gente, isso aqui não é uma delícia para tirar, tá? Mas a gente tira, tá, pessoal? Isso aqui não é uma delícia. Ninguém pensa que isso aqui é uma delícia, não é. É um negocinho bem complicadinho. Ó, bota força. Ó, primeiro parafuso rodou e não saiu. Agora vamos pro segundo. Aqui rodou o parafuso também, mas parece que mexeu. Mas a gente segura com outra chave por cima depois. Calma aí. É, todos eles. Sabe por quê, gente? É que na maresia do litoral, no Paraná, a maresia faz com que esse negócio fique muito apertado. E aí não sai. Você tem que segurar com a chave 13 por aqui por cima, tá? Então a chave 13 por cima e pegar com a outra por baixo, com essa aqui no caso. Vou ter que ir em busca de uma 13 agora mesmo, mas eu volto já. Rapidinho, só para o vídeo para vocês, para não ficarem aí tendo que assistir o vídeo e eu não estando aqui. Aí galera, agora eu vou aproximar. Posso aproximar agora porque melhorou para nós aqui, né? Tirei a roda e ficou mais fácil para mostrar um pouco pro pessoal. Então são 3 parafusos embaixo do pivô ali, pessoal. Não tem como colocar embaixo do carro para mostrar, né? Mas são 3 parafusos ali debaixo do pivô que vocês conseguem ver ali tranquilamente a hora que for necessário tirar aí do seu carro. Olha, eu vou... Aqui tem que segurar, botar uma chave 13 por cima. Seja de boca ou estrela, aquela que der certo, né? E ali você pode trabalhar daí tranquilamente. Vamos lá. Ó, botar força aqui. Com 2 chaves. Essa chave vai ter que calçar no ferro, porque você não consegue segurar com uma mão e com a outra fazer o trampo aqui. É meio brabinho o negócio aqui. Tá? Só dei uma afrouxadinha para mostrar aqui para vocês. Agora, o que a gente vai ter que tirar primeiro agora, pessoal, vai ser a porca 19 que está em cima. Tá? Essa 19 de cima tem que afrouxar o parafuso dela. Eu acho que eu vou até pegar um desengripante ali, gente, porque eu tô cansado de fazer força com esse negócio. Vamos ver se a chave vai dar certo. Ó, essa chave aqui não é 19, essa aqui é. Aí, ó, essa 19 de boca pegou certinho, tá? Vou trazer mais uma 19 mais forte ainda, porque se for necessário a gente vai ter chave sobrando aqui. Tá? O negócio não é muito fácil não. Olha aí, pessoal, é ruim de gravar aqui debaixo, então eu não vou poder mostrar tudo para vocês. Mas vou mostrar para vocês o seguinte. Aqui embaixo da mocinética, isso aqui é mocinética. Embaixo da mocinética tem essa porca 19, onde eu tô com a chave colocada ali, ó. Tá ruim de mostrar, hein, gente? Tá ruim mesmo. Aqui eu acho que dá para usar lanterna, talvez até dê, vamos ver. Não resolve nada. Não, ali deu uma melhorada, aqui ó. Essa porca 19 é a porca do pivô. Tem que soltar ela e daí colocar uma alavanca aqui forte, uma barra de ferro forte e calçar contra a própria cinética e daí dar uma pancada aqui, ó. A gente bate do lado, não bate na porca, e nem no parafuso, nem no pivô, bate aqui no ferro. Com peso em cima da alavanca, forçando para baixo, muito peso aqui, tá? Fazendo um apoio assim, ó, tá? Muito forte, tá? E bota o peso em cima, o seu peso ou o peso, alguém pisando forte em cima. Daí você dá uma pancada aqui, toque, seca, depois que tirou a porca, o pivô cai no chão e sai de boa. Entendeu, galera? Não é uma tarefinha assim tão fácil, mas não é também impossível. A gente consegue fazer aí e consegue também
tá mostrando para vocês aí, ajudando a galera aí a conseguir fazer essa arte. É difícil, é um pouco, mas não é impossível. Eu vou tentar colocar essa câmera aqui, pessoal, não sei se eu também vou conseguir isso. Vou ver se eu consigo colocar esse celular que tá gravando aí, para tentar dar uma melhorada aí na imagem, tentar mostrar para vocês um pouquinho. Vocês desculpa aí que vai estar balançando, é que eu tô deitado embaixo do carro aqui. E vou ver se eu consigo um esqueminha aqui com a minha caixa de ferramenta de prender esse celular aqui, num jeito ou outro aqui, para ele gravar pra gente. Sei que não vai ser fácil, tão fácil não, mas eu vou tentar gravar isso. Pessoal, eu vou tirar a mão da frente aqui, ó, e vou parar um pouquinho e ver se eu consigo arrumar. Quando é por Deus dá certo. Vocês nem imaginam o que eu fiz. Eu coloquei dentro de um pito desses aqui, ó, a pontinha do pé do negocinho de tripé ali, ó, e não é que deu certo, vai ficar ali gravando pra gente. Só que eu não sei se agora com a cabeça eu não vou esconder o que eu queria mostrar. Mas eu vou botar um desengripante naquela porca 19 antes de eu começar a forçar nela, porque força eu vou ter que fazer bastante. Passar um desengripante em todas essas porcas aqui, ó. Enquanto isso vai afrouxando. Que é coisa que eu vou ter que tirar tudo. Agora sim, vou começar nela de volta. Vou lá naquela porca grande aí em cima. Isso aqui não vai ser muito fácil, gente. Mas mexeu. Como eu passei o desengripante, agora quando ela chega no desengripante começa a ficar mais fácil. Aqui é um lugar meio difícil, você não tem muito curso, entendeu? É pouco espaço para você virar a chave. Então você vai um pouco de canhota, um pouco de direita e vai indo. E não é uma coisa assim rápida e nem muito fácil, porque é voltinha para voltinha. Quando é um lugar que você pode virar a chave em volta, né? Vocês sabem que rende muito, né? Mas aqui não rende muito não. Ainda bem que o pivô ele é bem apertado, né? Então não tem perigo, não tem necessidade de segurar embaixo. O problema é quando é um pivô que está meio deslocado. Aí você tem que segurar embaixo aí, daí é brabo. Então galera, esses são alguns dos passos que a gente ensina aí pra vocês, das dicas que a gente passa aí pra galera. Ó, mais uma coisa que eu vou mostrar pra vocês, ó. Antes da porca ter saído, antes do pivô estar liberado pra sair, a porca calça aqui na mocinética. Aí você tem que bater pra baixo, tá? Tem que bater o pivô, para daí sim você começar a pensar em tirar novamente, ó. Pode ver, a porca vai chegar em cima, vai calçar na mocinética e não tá ainda em condições de tirar o pivô. Por quê? Porque o pivô é muito mais comprido do que parece, entendeu? A porca vai até onde consegue ir. E aí bate em cima, né? Você entende aí, né, minha língua? Bate em cima. E aí quando ela bateu em cima, o que que acontece? Você vai ter que bater o pivô para baixo para poder desrosquear mais a porca. Só que daí o pivô fica doido às vezes, né? Porque fica frouxo, né? E daí fica mais ruim de tirar ainda. E como eu vou falar para vocês, eu vou mostrar para vocês aqui um pouco, mas eu não sei se eu vou conseguir. Talvez sozinho, talvez eu tenha que chamar alguém ali, a minha esposa, para pisar em cima da alavanca, para me poder tirar, né? Às vezes eu consigo tirar sozinho, mas não, essa aqui eu já tenho quase certeza que não vai ser tão fácil assim. Então às vezes tem que chamar alguém para pisar em cima, fazer peso em cima, forçar a alavanca para baixo. Tem uma alavanca que pesa uns 15 kg. Daí com o peso da alavanca, mais uma pessoa pisando em cima, já aí faz uma força bem doida, né? Aí no pisar em cima é só dar uma pancada no pivô que ele geralmente desce. Bom pessoal, a porca vai chegar em cima e não soltou ainda. Não soltou do pivô e vai calçar na mocinética, não vai mais daí. Olha, a porca tá chegando em cima. Eu acredito que não vai sair. Olha, a porca já chegou. Olha, ó, já virou até mocinética. A porca chegou em cima. Só que agora, o que eu tenho que fazer? Meter uma alavanca aqui, calçar e descer a força, o peso, dar uma marretada aqui, ó. Uma marretada aqui, costuma tirar. Posso dar essa marretada do lado de cá, posso ser do lado de lá. Então vou ver qual fica mais fácil. Tá ok, pessoal? Eu volto com vocês logo em seguida aí. Não vai dar para fazer tudo agora nesse vídeo, mas daqui a pouco nós voltamos, tá bom? Muito obrigado, forte abraço a todos. Obrigado por acompanhar o vídeo aí e até o próximo. Tchau.